Bom dia a todos, colegas vereadores, vereadoras. Um bom dia todo especial a você que está nos ouvindo nesse momento, que também vai acompanhar os nossos trabalhos em mais uma sessão ordinária. Bom dia a todos os servidores que estão aqui conosco nesse momento, vereador Tiago, vereadora Márcia. Primeiramente, queremos agradecer a Deus por estarmos aqui, pelas nossas vidas, nossa gratidão ao nosso grandioso Deus. E em nome desse grande Deus, que eu declaro aberta a sessão, passando para a segunda secretária fazer a leitura da ata da sessão anterior. Bom dia, minha presidente. Creio que eu tenho que fazer igual a Flávio Henrique. Se não fizer, não sou eu. Bom dia, senhores vereadores, senhoras vereadoras. Olha, Régia, você está aqui e hoje eu vim em sua homenagem, viu? Não posso deixar de lembrar de você jamais. Agradecer a Deus pela oportunidade de hoje estarmos aqui, começando mais uma semana legislativa. Todo mundo com saúde. Que bênção! A partir de hoje nós começamos a vacinar a população com 20 anos. Ah, meus 20 anos, né? Então fica a minha gratidão, tá bem pertinho para chegar nos 18 e a gente conseguir aí imunizar 100% do público-alvo para essa vacinação Covid e voltar à nossa vida normal. O Natal já fechou os hospitais de campanha. Vou perguntar ao prefeito hoje qual é a previsão de fechar os daqui, que Natal não tem mais ninguém em hospital de campanha. A gente tá com a média aí de 30% de leito ocupado, isso é insignificante comparado ao que a gente já passou de 98%. A pandemia, a gente sabe que ainda continua o uso de máscara. A gente só vai poder se livrar dessas máscaras quando tiver 70% da população imunizada com as duas doses, certo? Mas fica aqui a minha gratidão, eu vendo a quantidade de gente, Marli, muita gente aqui se vacinando com a D2, né? Isso é vitória. E pra gente é só a esperança de que Deus vem colocando a mão. Eu sou grata a Deus que não perdi ninguém da minha família com essa pandemia. Glória a Deus, glória a Deus. Então eu louvo a Deus todo dia por isso. Ata da 48ª Sessão Ordinária da Câmara Municipal de São Gonçalo do Amarante, primeiro período legislativo da 15ª Legislatura. Aos 5 dias do mês de agosto de 2021, às 9h55, reuniram-se de forma remota os senhores presidente Valda Siqueira, primeiro secretário Flávio Henrique de Oliveira e segunda secretária Márcia Soares de Oliveira. E os demais vereadores, Clóvis Júnior de Oliveira, Edson Valbante Noco de Oliveira, Elaine François, Régia Girassol, Carlinhos de Serrinha, Geraldo Veríssimo de Oliveira, Getúlio Maciel, José Nazareno, Aninha Siqueira, Raimundo Mendes, Raimundo Nonato, Tarcísio Fernandes de Oliveira, Tiago Soares e Valesca Raiuri. Com a palavra, a presidente, em nome de Deus, declarou aberta a sessão e, em seguida, passou a palavra para a segunda secretária, que fez a leitura da ata da 47ª sessão ordinária realizada no dia 3 de agosto de 2021, a qual foi aprovada em única votação por unanimidade de votos. Dando continuidade aos trabalhos, a presidente passou a palavra para o primeiro secretário, que fez a apresentação do material da ordem do dia. Projeto de lei 142 de Aninha Siqueira, 191 de Getúlio Maciel. Projeto de lei 191 foi apresentado e encaminhado para a Procuradoria Jurídica e para a Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final. Indicação 49, 51 e 53 de Valesca Raiuri. 50 e 52 de Raimundo Mendes. 54 de Raimundo Nonato. Requerimento 801 de Raimundo Mendes, 802 de Elaine Dantas, 803 de Régia, 804 de Carlinhos de Serrinha, 805 de Raimundo Nonato, 806 de Clóvis Júnior, 807 de Tarcísio Fernandes, 808 de Edson Valban, 809 de Getúlio Maciel, 810 de Márcia Soares, 811 de Valesca Raiuri e Valda Siqueira. 813 de Nazareno Tavares, 814 de Geraldo Veríssimo, 815 de Edson Valbão, 816 de Aninha Siqueira. Requerimento 812 de Flávio Henrique foi retirado de pauta a pedido do vereador propositor. Moção de congratulação 782 e 783 de Valesca Raiuri, 784 e 785 de Aninha Siqueira, 786 e 787 de Geraldo Veríssimo, 788 de Edson Valbão, 789 de Nazareno Tavares. Moção de pesar 790 de Raimundo Nonato. Iniciando o pequeno expediente com a palavra o vereador Raimundo Nonato, seguindo a palavra Valesca Raiuri, encerrando o pequeno expediente, Raimundo Mendes. Passando para o grande expediente com a palavra Régia, logo após Valda Siqueira.
Finalizando o pequeno expediente, Márcia Soares. Não havendo mais nenhuma oradora escrita, a presidente deu continuidade aos trabalhos, passando para a discussão e aprovação do material do expediente. Colocou em discussão e votação o projeto de lei 142, o qual foi aprovado em terceira e última votação por unanimidade de votos. Colocou em discussão e votação os pareceres da Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final, as indicações 49, 50, 51, 52, 53 e 54, quais foram aprovadas individualmente em única votação por unanimidade de votos. Colocou em discussão e votação a indicação 49, 50, 51, 52, 53 e 54, que foram aprovadas individualmente em única votação por unanimidade de votos. Com a defesa dos seus autores e o apoio dos que se associaram aos requerimentos acima citados, foram aprovadas em uma única votação por unanimidade de votos. Moção de congratulação e pesar foram aprovadas e encaminhadas aos respectivos congratulados e familiares. Em assuntos pessoais, Raimundo Mendes, Tarcísio Fernandes, Getúlio Maciel, Márcia Soares, Aninha Siqueira, Carlinhos de Serrinha. Pô, meu secretário está belíssimo hoje, viu? Evalda Siqueira. Não havendo mais nada a tratar, a presidente encerrou a sessão às 12 horas, marcando a próxima sessão para terça-feira, dia 10 de agosto do ano em curso, em horário regimental. Lavrei a presente ata, que após lida e aprovada com as emendas, será assinada por todos que compõem a mesa de diretora, sala das sessões, senador Luiz de Barros, 5 de agosto de 2021. Marcos Oliveira, bom dia. Eu vou comentar aqui nos assuntos pessoais. Que sucesso! O aniversário de 38 anos da Feira do Centro de São Gonçalo do Amarante. Eu acompanhei pelas redes sociais. Que coisa linda, viu? Realmente eu não pude vir, tive um problema familiar, mas pode ter certeza que os próximos... Parabéns pela organização, mas eu vou trazer esse tema aqui. E realmente eu fiquei encantada, principalmente com um casal de coqueiros taurando no forró. Você sabe que eu gosto é disso, viu? Pronto, minha presidente, finalizei a ata para ser aprovada. Em discussão a ata. Em votação. Aprovado por todos. Bom dia ao nosso primeiro secretário, que estava aqui, mas acabou de chegar agora conosco, que vai fazer a leitura do material da ordem do dia. Tá ligado, mano. Vou passar o primeiro secretário para fazer a leitura do material da ordem do dia. Bom dia, minha presidente, bom dia... Minha secretária Márcia Soares, minha presidente Valda Siqueira, né? E esta tá turva, né? Ficou bom agora. E bom dia a todos os vereadores e vereadoras presentes aqui na nossa sessão. Bom dia, meu amigo Tiago Soares, meu amigo Marcos Oliveira. Parabéns a toda a organização de 38 anos da feira aqui de São Gonçalo do Amarante. É importante esses eventos porque eles... mobilizam e estimulam, né, as pessoas a estarem na feira, comprarem muito mais e também divulga, né, essa questão da feira, que é algo que é secular, né, e as pessoas se reúnem no momento não só de comprar algo para casa, mas de se confraternizar naquele momento, de se encontrar, de bater papo, né, e de falar num momento desse. Então, por isso que as feiras hoje ainda são muito fortes e... Os supermercados, os grandes supermercados de ar-condicionado não venceram ainda as feiras livres, né? Porque é um momento de socialização, de confraternização, de estarem juntos. Eu sou fã de feira, né? Por onde eu vou, qualquer cidade que eu vou, geralmente eu procuro onde é a feira e vou fazer uma visita e comprar alguma coisa. Então, parabéns a toda a organização e vamos direto à leitura do material da ordem do dia. Para a primeira votação, projeto de lei número 21 dispõe sobre a toponímia das ruas projetadas no bairro Novo Amarante, neste município São Gonçalo do Amarante. É rua projetada 1, rua Francisco Damião Bezerra Caveirinho, rua projetada 2, rua Maria Messi Patrícia Ramos, Messi, rua projetada 3, rua José Maurício da Costa, de autoria do vereador Raimundo Mendes. Para a primeira votação também, projeto de lei 63, que institui no município de São Gonçalo do Amarante a Semana Arte e Transtorno do Espectro Autista, a ser realizada anualmente no mês de abril, da vereadora Márcia Soares.
também para a primeira votação, projeto de lei 68, que veda a nomeação para cargos em comissão de pessoas que tenham sido condenados pelas leis federais número 11.340 de 2006 e 13.104 de 2015, no âmbito do município, do vereador Geraldo Veríssimo, que ambas são a Lei Maria da Penha e a Lei do Feminicídio, respectivamente. Para a primeira votação, projeto de lei 69, que dispõe sobre a aplicação de multas a quem tentar burlar ou fraudar a ordem prioritária estabelecida pela imunização contra o Covid-19. Vereador Nonato Queiroz. Graças a Deus, São Gonçalo do Amarante vai abrir hoje às 14 horas, né, o agendamento para pessoas de 20 anos. Olha só que coisa boa, né? A partir de 20 anos, está chegando minha idade. Para minha idade para a segunda, para o D2, para tomar a segunda dose. Também para a primeira votação, projeto de lei número 84, que dispõe sobre a toponímia da Praça do Conjunto Brasil, localizada na Avenida Brasil, de frente à Igreja Assembleia de Deus, Conjunto Brasil, bairro Santo Antônio do Potengi, neste município, para se denominar Praça Maria Helena Trajano da Silva, da vereadora Elaine Dantas. Também para a primeira votação, projeto de lei número 112, proíbe o manuseio, utilização, a queima e a soltura de fogos, de estampidos e de artifício, assim como de quaisquer artefatos pirotécnicos de efeito sonoro ruidoso no município de São Gonçalo do Amarante, da vereadora Rayuri Protásio. Mas vem. É o barulho. Para a primeira votação, projeto de lei 128, institui o dia 8 de dezembro como dia municipal do colunista social, da vereadora Márcia Soares. Também para a primeira votação, projeto de lei 134, institui o dia municipal dos congos de combate, da vereadora Márcia Soares. E projeto de lei número 140, institui o Dia Municipal do Coco do Calemba, da vereadora Márcia Soares. Para ser apresentado hoje, projeto de lei número 192, que dispõe sobre a criação da Feira Literária de São Gonçalo do Amarante, da vereadora Márcia Soares. Também para ser apresentado, projeto de lei número... projeto de lei número 193 dispõe sobre a obrigatoriedade da divulgação de mensagens em áudio de combate à violência contra a mulher antes da realização de quaisquer eventos artísticos e culturais no município de São Gonçalo do Amarante. Da vereadora Rayuri Protásio, para ser apresentado hoje também, projeto de lei número 194, dispõe sobre a obrigatoriedade da Secretaria Municipal de Tributação, CEMUT, Departamento Municipal de Trânsito, DEMUTRAN, Secretaria Municipal de Meio Ambiente e Urbanismo, CEMURB, de São Gonçalo do Amarante, oferecerem opção de pagamento via PIX e QR Code no município, do vereador Getúlio Maciel, para ser apresentado no dia de hoje. Também para ser apresentado, projeto de lei 195, que institui a Semana Municipal de Combate à Evasão Escolar, ser realizada anualmente na segunda semana do mês de setembro, que passará a integrar o calendário de eventos oficiais da cidade de São Gonçalo do Amarante. Do vereador Edson Valban.
Requerimentos encaminhados à primeira secretaria. Requerimento número 817. Solicito estudos para viabilizar a construção de uma mini praça com parque infantil ao lado da quadra da comunidade de Uruaçu, da vereadora Márcia Soares. Requerimento número 818. Solicito a viabilização da sinalização horizontal e vertical nas imediações da Escola Municipal Maria Lauriete da Silva, bem como a pintura de uma faixa de pedestre em frente à referida escola, na comunidade de Passagem da Vila, do vereador Clóvis Júnior. Requerimento número 819, solicita estudos para viabilizar a pavimentação da rua Maria Neuda Gonçalves de Oliveira, no loteamento Novo Milênio, do vereador Tarcísio Fernandes. Requerimento número 820, solicita o serviço de limpeza e manutenção de esgoto a céu aberto na Rua da Floresta, bairro Novo Amaranto, da vereadora Régia. Vereadora Régia. Requerimento número 821, solicita pavimentação em paralelepípedo da rua Gonçalo Pedro dos Santos, Pedrinhas, bairro Rego Muleiro, do vereador Getúlio Maciel. Requerimento número 822, solicita ao Poder Executivo o saneamento básico da rua Manuel Rodrigues Moura, bairro Plaza Garden, do vereador Carlinhos de Serrinha. Requerimento número 823, solicito a viabilização, bom dia vereador Geraldo Veríssimo de Oliveira, solicito a viabilização da sinalização vertical da avenida Cléa Maria Varela da Silva, Alto dos Lírios 1, bairro Rego Muleiro, da vereadora Elaine Dantas. Requerimento número 824, solicito a construção em alvenaria do muro que cerca a proteção no entorno do imóvel, onde funciona a unidade básica de saúde, UBS, na cidade das Rosas, bairro Jardim, do vereador Edson Valban. É bom ter... Requerimento número 825, solicita estudos que viabilizem a desativação do sinal de trânsito localizado na Avenida Benedito Santana, no bairro Amarante, do vereador Nonato Queiroz. Requerimento número 826. Requerimento número 826, solicitando ao chefe do Poder Executivo providências urgentes na implementação dos serviços da obra de... Donato, seu o microfone está ligado, viu? Solicitando ao chefe do Poder Executivo providências urgentes na implementação dos serviços da obra de construção de uma creche modelo de tempo integral no conjunto Jardim Petrópolis, localizado no bairro Jardins, da vereadora Aninha Siqueira. Eu disse porque...
Requerimento 827. Solicita ao Executivo Municipal prioridade na execução do serviço de implementação da obra de pavimentação do método Flipar. Flávio. Oi. Isso aí já tem um requerimento dessa avenida. É, só que ela entrou com outro nome aí, viu, a vereadora. Mas tanto eu pedi a pavimentação como o alargamento dessa rua. Viu? Qual é o nome da rua? Porque tem aqui o seguinte, ó, aqui tem aqui, Nonato, é assim, solicita o Executivo Municipal... Ela é conhecida Rua das Cacimbas, viu? É a mesma rua, José Alves de Souza? Rua. É a mesma rua e antiga, todo mundo conhece lá por Rua das Cacimbas, viu? Entendi. É em Barro Duro, todo mundo conhece a antiga, viu? Entendi. Além de pedir o... Pediu a pavimentação, pediu o alargamento também aí. Já tem um requerimento aí. Pronto, tá bom, vereador Nonato. A gente vai só verificar e aí, coincidindo realmente, aí a gente retira. A Raíra tá, deve estar acompanhando. Tá, e ela entra com dois requerimentos na próxima sessão. Tá, requerimento número 828, solicita estudos para viabilizar a construção de um centro POP, centro de referência especializada para pessoas em situação de rua, do vereador Raimundo Mendes. Requerimento número 829, solicita o saneamento básico da rua Nossa Senhora da Conceição, no bairro Novo Amaranto, do vereador Geraldo Veríssimo. Requerimento número 830, solicita ao Poder Executivo Municipal que viabilize estudos para arcar com a regularização de projetos sociais junto ao cartório do vereador Flávio Henrique. Requerimento número 831, solicita ao chefe do Executivo Municipal que seja viabilizada a pavimentação da Travessa São João, loteamento São Pedro, bairro Novo Santo Antônio, do vereador Nazareno Tavares. Requerimento número 832, solicita estudos para viabilizar o saneamento básico da rua Apóstolo São Paulo, no bairro Santa Terezinha, da vereadora Valda Siqueira. Indicação. As indicações encaminhadas, indicação 03, para única votação. Indicação 03, institui a Política Municipal de Educação Especial na perspectiva da educação inclusiva e o atendimento especializado aos estudantes identificados com altas habilidades e superdotação no município de São Gonçalo do Amarante, da vereadora Rayuri Protásio. Também para a única votação, indicação 16, dispõe sobre a inclusão do direito dos animais e proteção animal dentre os conteúdos transversais no programa curricular das escolas públicas municipais, da vereadora Rayuri Protásio. Também para a única votação, indicação número 17, transforma a Fundação Cultural Dona Militana em Secretaria Municipal de Cultura, do vereador Flávio Henrique. Indicação número 22, para a única votação, dispõe sobre a redução da carga horária do servidor público municipal que seja pai ou mãe, tutor, curador ou responsável por pessoa com o transtorno do espectro autista, da vereadora Rayuri Protásio. Indicação número 25, para a única votação, dispõe sobre a concessão do auxílio moradia a mulheres vítimas de violência doméstica no município de São Gonçalo do Amarante, da vereadora Rayuri Protásio. Para ser apresentado hoje, indicação número 61, que dispõe sobre o compartilhamento de bicicletas, patins, patinetes, skates ou similares, no que couber em vias e logradouros públicos de São Gonçalo do Amarante, da vereadora Márcia Soares. Também para ser apresentado, indicação 62, dispõe sobre a capacitação e o treinamento da Guarda Municipal de São Gonçalo do Amarante para atuar nas ocorrências e medidas relacionadas à Lei Federal número 11.340, de 2006, da Lei Maria da Penha, da vereadora Rayuri Protásio. Também para apresentação hoje, indicação número 63, que dispõe sobre a prestação de serviço social e psicológico através de atendimento virtual nas unidades de saúde, hospitais e congêneres,
público e privado no município São Gonçalo do Amarante, do vereador Nonato Queiroz. Tá, é porque como demora... Ah, sim. Moção de congratulação 791, a senhora Tereza Alves do Nascimento, por seu aniversário no dia 3 de agosto, do vereador Tarcísio Fernandes. Tereza Alves do Nascimento aqui. É outra. Moção de congratulação número 792, a senhora Cristiano Nascimento Soares Cardoso, por seu aniversário no dia... Oi... Essa moção que foi que colocou? Essa de Tereza Alves do Nascimento foi tu, foi você. Foi mesmo, Flávio? Foi, tu. Vereador Tarcísio Fernandes. Toda vez que você lê uma moção das minhas, sabe que o número é o contrário? É porque tem outra Tereza, né? Vamos aguardar para chegar a sua Tereza, que é sua irmã. A sua outra Tereza, né? Que é sua irmã. Mas quando você lê de Terezinha mais, não lê o nome contrário. Mas tá aqui. Essa aqui é Tereza Alves do Nascimento. Foi você que colocou aqui. Tereza Alves do Nascimento. Mas tem outra Tereza, ele está dizendo aqui. É no dia 3 de agosto. E agora tem essa aqui, que também é sua, a moção de congratulação 792, da senhora Cristiane Nascimento Soares Cardoso, no seu aniversário, dia 4 de agosto, também do vereador Tarcísio Fernandes. Moção de pesar 793, a senhora Cleande Pontes de Freitas, do vereador Tarcísio Fernandes. Moção de congratulação 794 à senhora Maria Tereza Fernandes, grande Tereza, por seu aniversário no dia 5 de agosto, do vereador Tarcísio Fernandes. Moção de congratulação... Oi. Flávio. Pois não, vereador? Não, não vai ficar aqui não. Tira o carro daqui. Foi o quê? É Maria Tereza de Oliveira. Ah, então tá certo. Então tá aqui, olha. Tá Maria Tereza Fernandes. Aí tem que pedir para o seu gabinete correr. Maria Tereza Fernandes de Oliveira. Então tá faltando aí o Oliveira. Para corrigir, tá bom? Ah, ok. Pode deixar assim mesmo. Pronto. Moção de congratulação. Não é Fernandes, não, mas Fernandes. Fernandes, é. Mas moção de congratulação 790. Moção de congratulação 795. Tarcísio, o seu microfone está ligado aí. Tarcísio Fernandes. Oi. Está ligado seu microfone aí. Moção de congratulação 795 ao senhor Francisco Canindé David, por seu aniversário no dia 1º de agosto. Da vereadora Régia. Moção de congratulação 796 ao senhor Alexandre de Souza Ferreira, por seu aniversário dia 8 de agosto, do vereador Nazareno Tavares. Moção de congratulação 797 ao senhor João Marreiro da Silva, por seu aniversário no dia 6 de agosto, da vereadora Valda Siqueira. Moção de congratulação 798 à senhora Cláudia Silvana Marcelino Alves da Silva, por seu aniversário no dia 1º de agosto, da vereadora Valda Siqueira. Moção de congratulação 799 à senhora Altemira Lima da Silva, por seu aniversário no dia 2 de agosto, também da vereadora Valda Siqueira. Moção de congratulação 800 à senhora Jarlene Silva de Almeida, por seu aniversário no dia 3 de agosto, da vereadora Régia. Moção de congratulação 801 à senhora Stephanie Maiara Almeida Moura dos Santos, por seu aniversário no dia 5 de agosto, do vereador Nonato Queiroz. Moção de congratulação 802 ao senhor Paulo Ricardo Oséias Monte, por seu aniversário no dia 6 de agosto, do vereador Edson Valban. Moção de congratulação 807 a todos os pais, em especial
ao de São Gonçalo do Amarante pela passagem do seu dia com data comemorativa em 8 de agosto, do vereador Edson Valbão. Moção de pesar 804, a senhora Lenira Salles da Silva, da vereadora Valda Siqueira. Moção de congratulação 805 ao senhor Washington Luiz Duarte de Assunção, por seu aniversário no dia 3 de agosto, da vereadora Valda Siqueira. Moção de congratulação 806 à senhora Suerda Carla Barbosa Siqueira, por seu aniversário no dia 8 de agosto, da vereadora Valda Siqueira. Moção de congratulação 807 à senhora Sara Mirelle Souza do Nascimento, por seu aniversário no dia 6 de agosto, do vereador Getúlio Maciel. Moção de congratulação 808 ao senhor Kleber da Silva de Souza, por seu aniversário no dia 5 de agosto, do vereador Getúlio Maciel. Moção de congratulação 809 à senhora Eleônia de Oliveira Gomes do Nascimento, por seu aniversário no dia 4 de agosto, do vereador Flávio Henrique. Moção de congratulação 810 à senhora Francilene Marques da Silva Henrique de Oliveira, por seu aniversário no dia 5 de agosto, do vereador Flávio Henrique. Moção de congratulação 811 ao senhor Diego Pereira do Nascimento, por seu aniversário no dia 6 de agosto, do vereador Nonato Queiroz. Moção de congratulação 802 ao senhor Ivan Glécio Moura dos Santos, por seu aniversário no dia 10 de agosto, do vereador Nonato Queiroz. Tá ligado o seu microfone, Nonato. Moção de congratulação número 813 ao senhor Marcelo Nascimento de Lima, por seu aniversário no dia 6 de agosto, do vereador Nonato Queiroz. Moção de congratulação 814 ao senhor Júlio Herbert da Silva Mariano, por seu aniversário no dia 3 de agosto, do vereador Flávio Henrique. Pronto, minha presidente, material da... Flávio. Oi. Flávio Nonato. Oi, vereador Nonato. Eu queria pedir aí para você retirar esse meu requerimento 825, que teve dois pedidos de dois colegas aqui, que é do sinal. Retire ele, que eu entro com dois na quinta-feira, viu? Pronto. Muito obrigado, vereador Raimundo Nonato, vereador Tiago Soares e Geraldo Veríssimo está aqui lhe agradecendo. Tiago, inclusive, está todo paramentado com o nome dele, para as pessoas lembrarem. Tiago Soares, na máscara. Personalizado, é isso que eu... Isso mesmo. Obrigada, Flávio, pela leitura do material. Estão abertas as inscrições para o pequeno e o grande expediente. Vereadora Presidenta Valda, vereadora Rayuri, no pequeno expediente, por gentileza. Rayuri, o PL hoje é o primeiro, viu? Ok, obrigada. PL primeiro, PMN, MDB, PT, DEM, PSB, PSC e PROS. A sequência dos partidos. O Valda, bote aí Mendes, por favor, no pequeno. Mendes. Pequeno expediente, até o momento, vereadora Rayuri e vereador Mendes. Tem mais algum vereador para se inscrever? Então, não tendo mais nenhum vereador para inscrição no pequeno e no grande expediente. Então, Márcia... Márcia no grande expediente. E Rayuri e Mendes no pequeno. Vamos iniciar com a vereadora Rayuri. Bom dia, senhores, minha presidenta Valda Siqueira, bom dia, senhores vereadores, vereadoras, bom dia, população, especial quem está nos acompanhando através da TV Câmara do município de São Gonçalo do Amarante. Bom dia, na pauta de hoje eu quero ser bem rápida, bem sucinta, eu quero parabenizar e agradecer, quero agradecer nosso amigo Marquinho, que esteve no nosso gabinete, está à disposição do povo são gonçalense, nos convidou para estar, né, na festividade dos 38 anos da Feira Livre do município do centro da cidade de São Gonçalo do Amarante. Quero dizer da nossa participação, dizer que pode contar sempre conosco nos eventos do nosso município,
A gente está aqui para se dar as mãos e fazer as coisas acontecer para o crescimento da nossa terra. Especificamente, não pude estar, pois fiz uma cirurgia, não pude estar presente, mas mandei o nosso gabinete estar participando. Vi como a nossa presidente estava feliz nas redes sociais. Pude acompanhar através das redes sociais. Quero parabenizar a todos os feirantes do nosso município, aquele que coloca a mesa, a mesa, a agricultura apoia e coloca comida na nossa mesa, principalmente os agricultores do nosso município e aqueles que contribuem, né, bem cedinho para estar colocando as bancas. Isso eu queria até, quando eu melhorar, eu vou visitar o ex-vereador, secretário de Agricultura, o vereador Nino, para a gente, junto com o Poder Executivo, junto com a Câmara Municipal, colocar um ônibus à disposição do povo da zona rural para que possam participar diretamente, levando a economia para o centro da cidade de São Gonçalo. Eu digo isso porque esse eixo que liga Igreja Nova a Rio da Prata, esse eixo que liga Poço de Pedra a Belo Horizonte, todos os amigos conterrâneos aqui da zona rural vai para a Feira Livre de Macaíba. Eu digo isso porque Olho d'Água do Chapéu e Serrinha também vai para a comunidade de Ceramirim. E a gente tem que contribuir, conversar com a população são gonçalense para girar a economia no centro da cidade. Eu digo isso porque chegou na nossa terra uma estrada digna que dá acesso ao centro da cidade, que vai melhorar muitos que estão ali vendendo peixe, vendendo feijão verde, vendendo aí de goanduba, as verduras de goanduba, que muitos saem para Macaíba. Que a gente possa se unir à Câmara Municipal, se unir com o Paulinho, se unir com a zona rural, que possa levar principalmente esses idosos que amam estar na feira. Eu digo isso porque o meu avô Juarez, ele vai para a feira todo sábado. É sagrado ele tomar café na feira de Macaíba, ele comprar verdura, ele comprar carne. E muitas vezes é a carne de João Maria ali, de Barro Duro, a carne de Josa, de Xando Moreno. E ele vai de comprar aqui na zona rural, ele vai para Macaíba. É uma cultura, é a tradição. Isso tem que ter um estudo para que a feira do centro da cidade possa crescer e crescer com os conterrâneos, crescer com o povo da gente, que vão para imigrar em cidades circunvizinhas. E o mais é para parabenizar, eu vi o bolo muito lindo, eu vi o Dia dos Pais, uma festividade muito bonita no centro da cidade. O centro da cidade de São Gonçalo tem que crescer, nós temos que levar a economia. Muitos empresários, devido à pandemia, estão precisando de harmonizar, estão precisando de apoio logístico, estão precisando que os bancos ajudem, que a população ajude e que a Câmara Municipal, junto com o Poder Executivo, o prefeito, possa contribuir com esse crescimento. Então, quero tirar meu chapéu, parabenizar Marquinho e dizer que nas outras festividades da feira do centro da cidade, pode contar com a nossa presença e dizer que nosso gabinete está à disposição. O mais é para parabenizar o nosso prefeito Paulinho. Ontem, junto com o Tarcísio, estava representando a Câmara Municipal numa inauguração ali em Santo Antônio, no loteamento São Carlos, naquela rua Antônio Rodrigues, o pai da ex-vereadora dessa casa, Cléa Varela, da conselheira tutelar, do sogro de Jerusa. Jerusa essa é uma liderança muito importante na cidade do município de Santo Antônio. Antônio Potengi, ali naquele bairro foi entregue a pavimentação e a iluminação de LED, que a iluminação de LED traz tecnologia, segurança. Eu vi os depoimentos dos moradores, a dona de casa feliz porque agora não vai ter lama, agora não vai ter poeira, agora não vai ter buraco, não vai ter lixo, vai valorizar seu imóvel, é mais qualidade de vida, é mais saúde. E isso, quem agradece, além de tudo, da cidade está evoluindo, está crescendo, quem agradece
é a dona de casa, né? Que tem uma tarefa todos os dias de cuidar do seu lar. Então, mais é para parabenizar também e pedir, encaminhamos ontem para a Secretaria de Serviços Urbanos do nosso município, para que a Tecnal possa entrar com carro de lixo ali na rua Vila Ferreira, em Camaragibe, na comunidade que eu resido, em Poço de Pedra. Então, a gente solicitou que o carro de lixo, a gente teve várias reclamações da população, que o carro de lixo não estava entrando ali naquela rua, e a gente pede ao secretário Leonardo que possa ter uma reunião com a Tecnal, que possa atender ali a rota do carro de lixo e melhorar o recolhimento. Mas também é para agradecer também, tudo retornando, a Secretaria de Saúde ontem mandou vídeos, mandou as publicações, que a partir de hoje, né, às 14 horas, a faixa etária de 20 anos vai estar vacinada, vai estar preparando para se vacinar, vai estar preparando para se cadastrar no RN Vacina, e é gratificante que vai ter um estudo até 18 anos. Espero que tenha esse estudo, espero que os 18 anos também possam ser vacinados e que a gente possa retornar à vida normal, em nome de Jesus. E o mais é para desejar um bom dia a todos e um abraço. Muito obrigada, minha presidenta, e um abraço a todos os vereadores e toda a população São Gonçalves. Valda, finalizei. Oi, Raíl, obrigada. Dando continuidade, o vereador Mendes. Bom dia, presidente, bom dia, colegas vereadores. Hoje nós estamos aqui só para... Só não, é para, vamos dizer, trazer a nossa palavra de reconhecimento, de agradecimento a todos aqueles que têm a missão de ser pai, né? A todos eles que, no seu dia a dia da vida, tem uma responsabilidade de educar, de orientar e, por que não dizer, de ser sempre, como muitos por aí, a maioria, o mantenedor da família. Nós precisamos, mais do que nunca, neste mundo que hoje está tão, vamos dizer, evoluído, principalmente para a questão da destituição do poder patriarcal, nós precisamos, mais do que nunca, refletir, pensar, orientar e fazer com que a instituição família possa prevalecer e ser cada dia mais forte, mais unida, mais coesa e consciente do que é a responsabilidade de cada um. Do pai, da mãe, do irmão, qual é a função de cada um. Porque as questões estão ficando, se a gente analisar no dia a dia, estão ficando muito, vamos dizer, sem nexo. Os pais preocupados com outras coisas esquecem muitas vezes do que é ser parceiro, ser amigo, ser aquele, vamos dizer, suporte maior para o filho. A mãe, muitas vezes, pelas preocupações, pelos satisfazeres também, aí já deixa o filho com a empregada, com outra visão, com outra noção. A escola também tem a sua função, que às vezes o que o pai orienta em casa, quando chega na escola, é desvirtuado pelos outros costumes que estão sendo ali cercados da criança. E aí, sucessivamente. Então, nós estamos vivendo num momento, com essa globalização da informatização dos relacionamentos entre as pessoas, muito evoluído. E essa evolução nem sempre acompanha os costumes que as famílias, que os pais têm, que as mães têm, que todos nós temos. Então, meus amigos, hoje eu chamo a atenção para isso e que a gente possa refletir e dizer a cada um dos colegas e daqueles que estão nos assistindo,
que precisamos dar uma olhada no passado, analisar o presente e planejar o nosso futuro, porque não está fácil se nós não tivermos uma consciência patriarcal maior, a gente amanhã saber como é que vai ficar essa nossa, esse, o nosso futuro, vamos dizer, do nosso mundo, do nosso país. Voltando aqui para a nossa situação, senhora presidente, eu quero lamentar o acontecido ontem com aquela garota aqui, vizinho a gente, aqui na Zona Norte, e dizer da outra situação, da violência em São Gonçalo, que hoje está se cruzando São Gonçalo, Natal com Zona Norte. Precisamos que a Polícia Militar, que a Polícia Civil, que os órgãos de segurança, vamos dizer assim, num todo, a Guarda Municipal também, a sociedade, interajam mais entre si, troquem mais informações, possamos dar uma proteção maior à sociedade, porque ontem a gente vê, por exemplo, a comunidade de Jardim Lola ser dado toque de recolher e as pessoas saírem sem poder sair à rua com medo. Então, isso não é fácil. Nós precisamos, mais do que nunca, ter essa consciência, porque o Estado, a Polícia Militar, a Polícia Civil, tem que agir com informação. E nem sempre está acontecendo isso. O que menos eles têm são as informações precisas para poder agir assim, com elas, com o amparo da justiça. Ficam agindo, muitas vezes, na base do achismo, da força, daquela, vamos dizer, combate ao crime, que é o que vem acontecendo. E cada dia mais a gente está vendo o crime se armar, os criminosos mais armados, muitas vezes, do que a polícia. Eles perderam respeito com a sociedade, perderam respeito com os órgãos de segurança. E precisamos conscientizar essas pessoas que todos nós somos humanos e cada um precisa um do outro. Não é com violência que nós vamos resolver a situação. Nós temos que resolver a situação com um Estado forte, com o Estado entrando, apoiando as famílias, apoiando as pessoas, dando oportunidade de emprego, de trabalho, de sobrevivência. Porque eu não acredito que ninguém seja criminoso porque tenha vontade. Às vezes as pessoas se voltam e aderem ao crime por falta de oportunidade, de vida, de trabalho, de apoio, de profissionalismo, de emprego, e o desespero leva a muitas áreas, muita função. Então, senhora presidente, o que eu tinha para trazer era hoje. Muito obrigado a todos pela oportunidade de nos ouvir. Obrigada, Mendes. Encerramos o pequeno expediente com o vereador Raimundo Mendes. Iniciamos o grande expediente com a amiga vereadora Márcia Soares. Mais uma vez, bom dia a todos. Representa aproveitar a oportunidade aqui para parabenizar pelo evento acontecido aqui na praça. Eu acho que o que a gente precisa é isso, né? Todos os organizadores, em nome de Marcos Oliveira, que transformou o aniversário de 38 anos dessa nossa feira numa manhã de alegria, numa manhã de forró, numa manhã de confraternização. As relíquias que tem nessa nossa praça, eu estava observando que nenhum daquelas relíquias pegou Covid, viu? O povo imunizado, viu? Ave Maria, tio Sérgio estava lá, era o primeiro com a camisa do ABC. Aí eu disse, meu Jesus, são realmente os pontos turísticos da praça, é aquela equipe que está lá. E fiquei muito feliz, eu acho que os feirantes ficaram felizes, porque foi a maneira também de fomentar a feira. Traz um forrozinho, a pessoa vem, termina comprando uma cervejinha e leva um quilo de picado para casa, leva sua galinha, um feijão verde. E eu fiquei muito feliz, eu acho digno. Eu e Valdo, a gente está entrando aqui com requerimento, pedindo para transformar aquela feira, esta feira, né, num patrimônio histórico do município de São Gonçalo do Amarante, para que a Secretaria de Cultura faça isso, já que esse tipo de tombamento é feito por lá. E eu quero realmente parabenizar, o evento foi lindo, eu não pude vir, mas Marcos
falou no nome da gente que ajudou, né, nos patrocínios, falou várias vezes no nome da gente, teve a hombridade, a dignidade, até porque o evento não foi político, né, foi um evento realmente cultural, o bolo estava lindo e eu fiquei muito feliz. Então eu quero aqui deixar registrado os meus parabéns para este evento, deixar registrado aqui a minha alegria e dizer que nos 40 anos, 39, mas nos 40 ainda vai ser melhor ainda, pode ter certeza que é uma data pá. Mas o meu tema de hoje, minha presidente, é para falar da minha preocupação com as crianças do município de São Gonçalo do Amarante. Flávio Henrique de Oliveira, no decorrer da semana passada, eu fiquei abismada, horrorizada, estarrecida com um pai que aliciava e estuprava sua filha de 13 anos desde os 8 anos de idade. Aqui, ó, no centro de Santo Antônio. E eu conversando com alguns membros do Conselho Tutelar e fiquei mais horrorizada ainda com o que acontece aqui com avós que estupram suas netinhas, com pastores que estupram as adolescentes que vão para a igreja. Vão ali fazer uma oração e quando chega lá, fica pegando nos órgãos genitais, ficam aliciando. Pastores de igrejas evangélicas. Eu estou falando de São Gonçalo do Amarante, viu? Estou falando de zona rural e de zona urbana. O conselho não pode passar os dados por questão de sigilo, mas ele pode dizer os casos sem dizer nomes, né? Esse de Santo Antônio não, porque foi nas redes sociais, todo mundo sabe quem é o homem, todo mundo sabe quem é a mãe, todo mundo sabe quem é o tio. E mais horrorizado ainda ficou quando se descobriu que além do pai que estuprava filho, o tio também fazia isso. E eu fico pensando numa criança de 8 anos já ser aliciada, estuprada até seus 13 anos. Eu como mãe fiquei em choque, eu fiquei horrorizada, eu fiquei revoltada, eu fiquei transtornada porque eu tenho uma filha de 11 anos. E eu acho que o cidadão que fizer qualquer mal com ela, eu acho que eu não tenho discernimento. É como eu disse, eu não queria estar na pele daquela mãe, porque eu acho que a vontade que dá é de esquartejar, cortar em 500 pedaços, botar dentro da mala e jogar para os urubus comer. Mas a gente é tão podre que nem o urubu come, viu? Um cachorro, um jumento, o urubu come. Mas o ser humano é tão podre que ele fica lá, acaba e o urubu não chega nem perto. Tira um fim de se a carne ainda não é pior. E esse processo está sendo acompanhado, está se observando ainda se a mãe sabia ou não sabia do caso. Mas eu trago para aqui, gente, não é só para falar nesse sentido, é para falar e alertar as mães de São Gonçalo. A quantidade de casos são absurdos. E o que mais me deixa chocada é que sempre está presente o pai, um tio, um padrasto, um vizinho. As coisas estão acontecendo dentro de casa. Não é fora, não é um desconhecido que pegou a menina na rua e capturou. E o que mais me deixa horrorizada é que geralmente são com crianças. Crianças que nem se formaram ainda, que nem tem peitinho, que nem formaram o corpo, que não tem nem pelo. E eu fico aqui trazendo esse alerta de verdade. Às vezes a gente só fala isso no período, né, do combate ao abuso sexual, quando tem campanha do Conselho Tutelar, mas quando o negócio chega assim pertinho da gente, a gente fica horrorizado. E eu me comprometi com um dos conselheiros tutelares que eu ia trazer esse tema para aqui, dizer que o número de casos cada dia cresce mais. E é uma coisa que, como os dados não são relatados, a gente fica sem saber que essa imundice, que essa maldade acontece do lado da gente, né? Então, é um alerta para as mães terem mais atenção com as suas filhas, terem mais atenção com os pais das suas filhas. Eu estou falando de pai legítimo, viu? Ter mais atenção com os tios, com os vizinhos, ter mais atenção com os padrastos, com quem coloca dentro de casa para conviver com as suas filhas. Tem mais atenção com os avós, vai trabalhar e deixa lá com o avô. Eu presenciei cena de avô estrupando a neta de 5 anos. A avó estava desconfiando e disse que deixou o telefone para carregar. De mentira. E presenciou o avô fazendo ato sexual. Ela gravou tudo. Quando ela chegou, pegou, foi denunciar e ele foi preso. Então não é coisa de outro mundo. Eu presenciei assistindo naquele Profissão Repórter. Não minto, naquele outro que é com o Sérgio Cabrini. Esqueci daquele programa muito bom. Um pai que estuprava a filha desde os seus 10 anos. E ela já estava com 21 anos quando ela resolveu se libertar daquilo ali.
E ele, muito rico, tinha um poder aquisitivo, dizia, pode denunciar. Eu digo que o que eu fazia com você era carinho de pai. E só acreditaram quando ela fez uma filmagem e que foi comprovado o ato sexual para mostrar para a justiça que transar com a filha não é carinho de pai. Né? Então, é chocante trazer isso, mas eu fiz esse compromisso com o Conselho Tutelar, fiz esse compromisso com alguns conselheiros de que eu ia falar mais sobre isso aqui. São coisas absurdas que vocês não têm noção. E é uma responsabilidade nossa enquanto mãe, enquanto avó, enquanto tia, enquanto pai, enquanto primo, enquanto madrinha, enquanto vizinho. Aquilo que você está desconfiando, o comportamento do seu filho que mudou, geralmente são meninas, mas acontece com meninos também. Meninos também são aliciados, né? Então, eu acho importante trazer esse tema para aqui. Esse caso aconteceu aqui em Santo Antônio, está sob investigação, a adolescente foi tirada de casa, está sob os cuidados de outros familiares, mas realmente eu me preocupei muito com isso. Traz um alerta para a gente, uma lanterninha, uma anteninha, né? E principalmente quando eu fui sabedora de que isso é muito comum e existem muitos casos, né? Mais de 100 casos. E até nas igrejas está acontecendo isso, né? Então, é o que mais me assusta, né? Às vezes você manda seu filho para a igreja, sua filha adolescente para a igreja e diz, lá ele está segura porque está na casa do Senhor. Mas não imagina que o Satanás está lá dentro para fazer o mal. E fica aquela história que se você abrir a boca, eu mato você. Se você abrir a boca, eu mato a sua mãe. Né? Então, eu acho que qualquer pai, qualquer mãe se revolta com isso. Não tem perdão. Né? Então, eu trouxe esse tema hoje porque fiquei horrorizada. Fiz esse compromisso e queria falar sobre isso. De que iria usar a minha voz enquanto parlamentar, enquanto mãe, para trazer essas informações, alertar o povo de São Gonçalo do Amarante, alertar as mãezinhas, né, que adoram levar os namorados para casa e acha que confia que são as melhores pessoas do mundo e às vezes não são e você nem imagina. Ou as mãezinhas que confiam tanto no pai. Não, mas é o pai, mas é o pai. E 70% das vezes quem faz isso é o pai legítimo de sangue. O avô, o tio. Né? Então não é ninguém de fora. Então eu trago esse tema, permito já, Flávio Henrique, para a gente ter esse alerta, para a gente ter esse cuidado, para a gente ter essa atenção, para a gente monitorar. O povo diz aquela história de que briga de marido e mulher, eu não meto a colher. Aí agora o novo tema é que briga de marido e mulher, eu salvo a mulher. Da mesma forma, é esse tipo de comportamento quando se trata de aliciamento, estupro, de vulnerável, né? Eu acho que a gente tem sim que salvar a criança, a gente tem sim que meter a colher, a gente tem sim se desconfiar, procurar o conselho tutelar. Olha, eu estou suspeitando, não tenho certeza, é bom monitorar. Acompanhar na escola o comportamento, né? Tentar de algum jeito, às vezes a criança é tão coagida, que não tem coragem de falar, né? Mas é uma forma, né? Então, eu acho que trazer essa informação é muito importante, assim como eu vou comentar no próximo tema meu, o índice e o caso de pessoas com HIV dentro de São Gonçalo do Amarante, que pouco se fala. Naquela história de que quem vê cara não vê AIDS, e às vezes a gente deixa para falar isso só no carnaval. Como a violência contra a mulher, a gente deixa para falar isso só no agosto lilás, né? E às vezes a realidade, ela acontece de janeiro a janeiro, não é só em agosto, né? Então existem temas que a gente tem que trazer para aqui todos os dias, existem temas que a gente tem que trazer para aqui para orientar as pessoas, porque às vezes a gente vai usar aquele discurso, por falta de um grito, a gente perde a boiada. Eu gostaria de passar a palavra para o vereador Flávio Henrique. Muito obrigado, vereadora Márcia. Eu acho que o tema é extremamente importante. Né? Eu não ia usar da palavra, mas fiquei ouvindo aqui atentamente. E só para falar o seguinte, a importância também, além dos pais, a importância da escola nesse processo. Né? Porque você imagine que a criança, as amiguinhas conversando sobre namoro e ela surtou, foi pro banheiro e começou a chorar e dar murro nas paredes e aí uma amiguinha aí foi contou para a amiguinha e não queria contar a ninguém, a amiguinha foi contou à diretora da escola e a diretora chamou ela lá na sala com outra professora, só elas. Então o papel da
educação, o papel da escola nesse momento é muito importante, né? E a menina, ela chorava muito, né, para contar tudo isso, porque você imagina que aos 8 anos, o vizinho, que era primo, é tio, já aliciava, já havia essa relação de aliciamento com ela, com a criança, depois casou, se mudou, e depois o pai e o irmão, não era? O pai e o irmão, né? Então, era um processo louco dentro da casa. E a mãe, quando recebeu a notícia, recebeu de forma muito fria. E muitas vezes é importante esse trabalho também, porque às vezes a mãe tem uma preocupação, não sei se com o pai manter a casa, tudo isso, e acaba fechando os olhos para algumas coisas. E é importante dizer que é uma desconstrução da vida de uma criança dessa que foi feita, que é muito difícil para ela. E o pior é ser preso, né, quando foi preso, e ter sido solto porque levou o flagrante. E essa criança volta para onde? Aí ela está na casa da irmã, né? E aí a mãe já estava com ela de semana andando, e o pai estava na casa da mãe, em Santo Antônio, e ainda se comunicou de forma distante, algumas pessoas viram. Você imagina a situação de uma criança dessa, quer dizer, a justiça precisa ter algum entendimento, que são, precisam ser duros nesse sentido, porque essa criança de 13 anos, 14 anos, volta lá para a casa da irmã, possivelmente por lá da mãe, né? E como é que vai ser o comportamento desse pai que está solto dentro desse processo, esperando um processo que irá se prolongar diante do que a gente vê os processos da justiça. Então eu fiquei realmente assim, foi um choque para mim, para muita gente, né? Foi um choque também a reação da mãe, no sentido de que ela sai, deixa a filha no carro e pede aos policiais para ter cuidado com ele, porque ele tinha problema de hérnia de disco, e a diretora disse: mulher, vá se preocupar com sua mãe, com sua filha que está morrendo de chorar ali no carro. Quer dizer, esse homem é um monstro. E então, assim, essa relação familiar precisa ser muito discutida, né? Muito debatida. Eu digo muito que os trabalhos feitos com família são importantes, né? Nós temos, eu digo muito também que a igreja, ela tem uma importância fundamental, mas acompanhado dos pais a todo esse processo, porque muitas vezes, né? Eu tô turvo mas eu acho que é porque, né? Mas muitas vezes as crianças vão e não há um acompanhamento. E às vezes dentro da igreja tem, claro que a grande maioria são pessoas de bem, mas às vezes acontece, e a gente vê caso direto aí de pastores, de pessoas que aliciam essas crianças dentro da igreja e tudo. Então hoje a gente vive um mundo tão delicado com as redes sociais, com tudo isso, que a gente precisa sempre ter muito cuidado na criação dos nossos filhos, né, da nossa família. Então essa discussão da família, ela das pastorais familiares, das relações de trabalho dentro da evangélica também com relação às famílias, precisa ser muito bem pontuadas nesse sentido, né? E aí por isso que eu digo que a religião é importante, porque senão aconteceria muito pior, porque ainda não acontece, porque a Bíblia, o livro sagrado, faz com que a gente tenha medo do pecado, né? E este medo do pecado faz com que a gente diminua muitas das ações de maldade que às vezes o ser humano tem. Então, a Bíblia, ela é fantástica, e a palavra, ela é maravilhosa. E quando a gente é consumida pela palavra, a gente entende que muitas coisas a gente não pode fazer, e a gente consegue ter uma sociedade com regras e melhor para se viver. Eu digo muito que agora em Santo Antônio tivemos esse caso, Márcia traz muito bem aqui, a gente não tem dados, claro, mas hoje tem vários casos, inclusive nesta escola já tem mais outros casos que foram descobertos após este caso. Então é um processo, e a gente enquanto parlamentar não pode se omitir de falar, é duro falar sobre isso, mas a gente não pode se omitir de falar, e a gente não pode se omitir também de, na hora que tiver que fazer leis mais rígidas, é preciso ser feito, entendeu? A gente não pode se acovardar nesse sentido, porque é importante dizer que não tem essa relação de achar que o pai vai ser preso e que a família vai passar dificuldade. Ele já deveria ter sido preso há muito tempo, porque o que ele fez foi prender a vida de uma filha, talvez que se ela não tiver um tratamento aí psicológico, psiquiátrico, durante muito tempo, né? Ele acabou com a vida de uma criança dessa, e ele é que realmente prendeu essa criança. Então eu queria só falar para poder corroborar com a sua fala. Eu acho que é uma fala pertinente nesse momento, né? Pós dia dos pais,
nós temos pais maravilhosos que têm, que fazem um grande trabalho de criação com seus filhos, e a gente sabe disso, mas dentro desse processo também a gente tem tanto pai quanto mãe que não são pais e que não são mães. Então, e a gente está aqui exatamente para poder dizer e para poder encaminhar ações que possam vir melhorar a vida do povo. Queria só para poder contribuir, vereadora Márcia, com sua fala. Eu lhe agradeço, Flávio, e até por questão de justiça, né? Eu já acompanhei casos também, e nós acompanhamos, eu falo nós, o povo brasileiro que assiste jornal, que assiste a televisão, casos em igrejas católicas, casos de padres, né? Tem agora recente um padre que está aí respondendo altos processos por aliciamento de jovens dentro, né, dos mosteiros, dentro dos conventos, casos com freiras, casos de padres que tiveram filhos com freiras, e eu aqui não generalizo religião. Hipótese alguma. Acontece com o pastor, acontece com o padre, acontece dentro da instituição religiosa, inclusive na Umbanda, no Candomblé, aonde tem instituição religiosa. Como o Flávio bem falou, né, uma coisa eu tenho certeza. Eu acredito que essa jovem ela não tenha saúde mental nunca mais. Podem acreditar nisso. Você pode ter o trabalho do mundo, com o psicólogo do mundo, mas o que esse homem fez não foi simplesmente roubar dela a sua inocência, mas levou dela o seu psicológico. Levou dela a imagem mais sagrada que ela tinha, de um pai, de um protetor. Aquela imagem que a gente acredita que o meu pai me protege, é o meu herói. Mas o pai dela era simplesmente o vilão, o bandido, o estuprador. E ainda permitia que outros fizessem mal a ela. E pior que isso, que eu não quero acreditar na conivência desta mãe, que mais preocupada com o marido, com o macho, seja lá com o que for, a hérnia dele era mais importante do que a saúde mental da sua filha, né? Do que a saúde sexual da sua filha. E eu não quero acreditar nisso, e ela imaginar aí que perdeu também a imagem mais sagrada que a gente tem. Eu digo a Valda direto, que eu acho que o ser que se compara com Deus é uma mãe. Eu amo a minha mãe do jeito que eu amo a Deus. É impressionante. A imagem da minha mãe é muito sagrada para mim. Porque a minha mãe, ela sempre foi tudo. E é tudo na minha vida. Hoje eu conversando com ela preocupada com a minha filha que está com depressão. E eu disse, mãe, ela não quer mais estar aí. E a minha mãe caiu num choro tão grande, num choro. E eu fiquei arrasada. Mas é um problema psicológico que a minha filha está passando, né? Não é um problema com a minha mãe que trata a minha filha. Você já viu falar que o avô e a avó é pai e mãe duas vezes? Porque quando eu não queria pentear o cabelo, ela danava-lhe a mão no meu pé do ouvido e puxava. Luísa fica o dia todinho arrepiada, ela não faz isso porque não quer bater. Eu fui para a escola muitas vezes de ônibus a pé e meu pai nunca fez questão. Minha filha usa ele de Uber. A hora que ela quer, ai, quero dar um passeio, vovô, ele vai. Ai, quero comprar um esmalte, ele vai. Ai, quero buscar esse aqui, ele vai. Faz para ela o que nunca fez para nenhum de nós. Então, assim, a imagem que a gente tem que ter do pai e da mãe é essa, né? Aquele que protege, aquele que zela, aquele que cuida. Eu vou trazer um relato da minha infância para vocês aqui, que é aos meus 8 anos de idade. Eu saí de casa com a coleguinha e o vizinho dela chamou a gente para comprar pirulito lá no Vila Paraíso. E eu, na minha inocência, não queria ir, mas fui. E que pirulito foi esse, que balinha foi essa, que no meio do caminho ele levou a gente para o matagal e colocou o órgão genital para fora e queria estuprar a gente. Eu lembro dessa cena como se fosse hoje. Mas eu gritava e corria tanto que deixei minha amiga lá abandonada. E quando eu cheguei, que eu contei a meu pai, ele enlouqueceu. Naquela época, meu pai tinha porte de arma. E quando chegou aquele tempo do desarmamento, ele veio e entregou aqui na delegacia para receber R$500, que até hoje entregou e nunca recebeu foi nada. E meu pai enlouqueceu porque queria matar esse homem, Então a imagem de pai que a gente tem é essa. É aquele pai que não permite que ninguém toque na sua filha, que proteja a sua filha, que tenha ela como um bibelô. Meu pai sempre ensinou que não é para sentar em colo de ninguém, não é para deixar homem nenhum passar a mão nas suas pernas, não é para estar em colo de tio, não é para estar em colo de prima. Meu pai sempre me ensinou isso. E a minha mãe sempre me ensinou isso da mesma forma. Então, assim, eu quero trazer esse relato para vocês porque eu senti isso na pele. E vivi aterrorizada enquanto criança. E crio minha filha da mesma forma, assombrada. Eu não aceito que ela abrace homem nenhum.
Eu não aceito que ela sente no colo do meu pai. Eu não aceito que ela fique sem roupa na frente do meu irmão. Eu não aceito que ela sente no colo do meu irmão. Eu criei a minha filha nessa paranoia de que ninguém toca nela, de que ninguém pega no seio dela, de que ninguém pega na perninha dela, de que ninguém tem que ver ela sem roupa. Eu criei a minha filha desta forma, porque é a maneira que eu consigo enxergar realmente que eu estou blindando, que eu estou protegendo. Eu não aceito que ela abrace homem algum. E não aceito que homem nenhum abrace a minha filha, porque a minha mãe me criou dessa forma. Então, gente, eu realmente digo, Flávio Henrique, repito, essa criança de 13 anos, ora hoje pré-adolescente, não terá saúde mental nunca mais. Ela não terá paz nunca mais. Ela não será, assim, nunca vai esquecer. Esse filme nunca vai sair. Eu torço para que a justiça seja feita, porque a justiça é falha, porque é preciso um flagrante. Então, quer dizer, Valda, que se eu sair daqui e matar uma pessoa e fugir, eu respondo, ó, em liberdade. E se eu for réu primária, aí é que o negócio é melhor, porque aí é que eu respondo em liberdade, termina dando em nada, né? Eu acho que a única lei hoje que vigora de verdade, Flávio Henrique, é a lei da pensão. Que se o infeliz não pagar a pensão, ele vai pra cadeia. É a única que bota o cara na cadeia. Que é melhor o cara matar a mulher do que deixar de pagar a pensão. Vocês acreditam nisso? Que isso é a realidade do nosso país hoje? Então isso é muito falho. Eu acho que é por esse tipo de impunidade que muitos pais, muitos familiares continuam estrupando os seus filhos, as suas filhas, destruindo a vida de muita gente. Então, eu estou altamente horrorizada com isso, mas a minha voz não vai escalar. Eu vou continuar falando sobre esse tema. Eu vou buscar mais dados, e principalmente na zona rural, Rayuri Protásio. Aí é onde acontece muita coisa, você não tem noção. Mas eu vou trazer os dados para aqui, eu vou alertar as pessoas. Na zona rural tem um caso de um avô que está sendo investigado por aliciar sua netinha de 8 anos, certo? Então eu vou aqui trazer os dados, eu não posso trazer nomes porque existe sigilo, mas eu posso trazer dados, eu posso trazer localidade, eu posso trazer a quantidade de casos que a gente tem dentro do município de São Gonçalo. Valda me pediu uma parte e com a parte de Valda eu finalizo meu discurso. Márcia, esse tema é de grande importância. E quando você está relatando, eu só lembro muito de um exemplo vivo, que hoje ela não está mais entre nós, mas é da minha mãe, que teve 3 filhos, criou sozinha. Ela me dizia muito: não arranjei nenhum companheiro, com medo que eles viessem fazer algum mal aos meus filhos. Então, não que a gente quisesse que a nossa mãe terminasse a vida sozinha, mas foi um grande exemplo de mulher que lutou contra essa violência. Na época, a gente não entendia direito por que ela não refez a vida, por que não casou de novo. Se acontece isso com os pais, imagine com o padrasto. Então, ela tinha muito receio. Então, você que é mãe, você precisa ter esse cuidado. E a gente vê nas relações, Márcia, muitas vezes, a mãe vê, percebe, mas aceita para não terminar aquele relacionamento. Se coloca mais importante do que um filho. E não tem nada mais importante em nossas vidas do que proteger e defender os nossos filhos. Você escolheu ser mãe, você quis ser mãe. Então, cuide bem dos seus filhos. E desumano o pai que faz isso com o filho, Márcio. Isso é realmente com Deus, porque humanamente a gente não consegue perdoar, né? É ele com Deus, o acerto dele com Deus, porque é desumano. E esses cuidados que você está dizendo, realmente, eu ouvi muitas vezes o meu esposo dizer à minha filha: não sente no colo de homem, não sente. Ele tinha muito esse cuidado. Eu dizia: Júnior, você é paranoico, você é surtado. Ele disse: você não conhece o que eu conheço. Você não conhece a realidade que eu conheço. Porque eles, como conselheiros, eles também realmente eles precisam preservar, né? É bem confidencial todos esses fatos. Mas ele me dizia: é horrível, Valdo, realmente esses cuidados é necessário a gente ter. Até hoje, quando ela sai, ele sempre orienta: não tome nada que alguém lhe oferecer, não tome no copo de outras pessoas, não pela doença, mas pelos cuidados, né? Minha mãe também dizia muito isso. E eu acho que a gente precisa ter esse cuidado, é importante. Em relação às igrejas, Márcia, eu fiz parte de vários grupos. Pastoral Familiar, ECC, MREP, e sempre percebi que é muito importante a presença de uma mãe, a presença de um pai, mas de verdade, porque não pode ser só mãe.
Não porque é mãe, porque é pai, não, mas porque precisa ter amor para defender o próximo e para respeitar. Não é o fato de eu ser mãe que eu tenho toda a confiança, não. De eu ser pai e tenho toda a confiança, não. Então, essa atenção da igreja, ela é muito importante, essas falhas que acontecem. Eu não falo da minha igreja, mas desaprovo, com certeza, algumas atitudes, né, são desumanas. E a gente tem que estar assim, de olho aberto, com o coração aberto, não aceitar essa violência. Não, se eu deixar meu marido, vai faltar o pão de cada dia. Reaja, tenha coragem. É preciso ter coragem. Eu sou testemunha de prova viva que uma mulher pode sim sustentar 3 filhos sozinha, com muita força de vontade, como vendeu em feira. Eu lembrando, quando estava na feira, não era dela. Ela vendia para a Genou. Vendeu em feira, vendeu laranja em eventos, em pastoril. Acompanhei todo esse processo, vivenciei tudo isso com minha mãe. E hoje está aqui. Por isso que eu sou muito grata a você. Uma mulher de coragem, de fibra, de respeito. Mas, acima de tudo, com muita humildade no coração. Porque sabe de onde veio e dos seus princípios. Então, eu coloco aqui essa reflexão para você, mãe. Não desista do seu filho. Não tenha medo de passar fome, porque Deus vai estar com você. A pior fome, a pior miséria é essa falta de amor dos pais ou do companheiro, do tio, seja de qualquer pessoa. Essa sim é a pior fome, é a pior miséria. É a falta de moradia, porque você não tem paz. Eu não acredito que uma mãe não perceba algo errado dentro da sua casa. Então, é muito importante que você tire a venda dos olhos, tire a sua necessidade maior e veja a vida do seu filho e da sua filha. Obrigada, Márcia, pela parte. Pronto, minha presidente, eu finalizo, agradeço. Fico muito feliz com as suas palavras. Eu acho que quando a gente traz o exemplo, né, da gente, tudo muda. Eu não fiquei paranoica, não. Pelo contrário, eu acho que a vida que nos ensina com o que eu passei. E a minha mãe passou por isso com o pai dela, lá no interior de Bebida Velha. O pai da minha mãe tentou estuprá-la. Da minha mãe, com a arma na cabeça dela. E eu estou trazendo os casos, gente, da minha vida. Você sabe por quê? Porque a gente sempre acha que é com o outro, né? E quando a gente sente a dor na pele, é por isso que eu me revolto tanto. É por isso que eu disse, olha, o negócio desse fosse com a minha filha, eu esquartejava, botava em 350 pedaços, botava dentro de uma mala, igual aquela japonesa fez com... aquela mulher fez com um japonês. Porque você cria esse ódio. A minha joia mais preciosa hoje é minha Luísa. Ela depende de mim. Eu sou a protetora dela. E olha que ela passou de mim com 11 anos. Eu tava num assalto do açaí ali. E eu botando ela atrás de mim, fica atrás de mim, minha filha, fica atrás de mim. Ela dizia, mãe, eu passo da senhora, mãe, não consigo me esconder não, mãe. Aí eu dizia, vamos se esconder atrás de um pallet. Ela disse, mãe, eu sou maior do que o pallet, mãe. E eu, mãe, vamos para debaixo do carro. E ela dizia, mãe, eu não consigo entrar não, mãe, que a senhora é pequenininha, eu não sou não. E foi nessa hora que eu vi que ela cresceu demais e eu não consegui mais protegê-la. Mas eu consigo protegê-la orientando, né? Então, a minha mãe passou por isso, né? Então, pela minha mãe ter passado por isso, ela me ensinou dessa forma. E eu ensino Luísa da mesma forma, quando ela vai na casa de uma coleguinha, eu digo que não aceite abraço de pai de coleguinha, que não troque de roupa em frente de ninguém. Então, assim, eu sempre trabalho isso. E as palavras de Valda, falando aqui da mãe dela, que nunca casou com ninguém, com medo disso. Quando o meu irmão deixou a minha ex-cunhada Edilene com Mirelle e com Miguelzinho, minha mãe foi contra demais no início, porque tinha medo de Edilene casar com outra pessoa e essa pessoa fazer mal, principalmente para Mirelle, que era uma criança de 13 anos, né? Então, gente, o nome disso não é doença, não, não é paranoia, não. O nome disso é zelo. O nome disso é amor de mãe. Para que não aconteça o que aconteceu com essa daí e com milhares que acontecem no mundo e muitas centenas que acontecem aqui dentro de São Gonçalo do Amarante. Então, o tema de hoje era para isso. Eu vou estar sempre trazendo esse assunto. Eu vou estar sempre com essa preocupação, porque eu quero sempre fazer o meu papel de mãe. A gente não é perfeito, principalmente a mãe, Valda, que trabalha fora. É a mãe mais ausente. A melhor mãe do mundo que eu tive é a minha, Maria Osana, que parou de trabalhar para cuidar de mim. Mas eu nunca pude parar de trabalhar para cuidar da minha Luísa. Então, a gente se vira nos 30. Então, eu sei que eu tenho um buraco, uma ausência. Mas o que eu puder fazer para protegê-la, essa é a minha missão de fazê-la. Porque eu quero que ela seja metade da metade do que é a minha mãe, Maria Osana.
metade do caráter da mulher digna que é, porque eu não sou nem a metade do que é a minha mãe. Mas se a minha filha for, para mim, eu já tenho gratidão a Deus por tudo. Então, fico muito triste, fico muito revoltada, mas é importante, como o Flávio Henrique falou, a gente trazer esse tema para aqui, a gente orientar a população de São Gonçalo do Amarante e dizer que esta casa toda aqui está do lado dessas famílias, está principalmente do lado dessas crianças que sofrem, e está do lado do Conselho Tutelar para ser voz, para ser vez e para brigar pelos direitos dessas crianças. Obrigada, minha presidente. Obrigada, Márcio. Encerramos o grande expediente. Vamos já continuidade com a leitura do material da ordem do dia para discussão e aprovação. Tá todos, os vereadores estão todos presentes. É, Tarcísio, né? Carlinhos, né? Rayuri, Elaine Dantas, bom dia. Valbantar também, né? Clóvis Júnior, né? Nazareno. Régia. Não vi Régia hoje, né? Ela tá. Ah, tá, né? Ela deu uma sumidinha hoje. Nazareno tá aqui. Foi, sentindo falta dela, de Régia. Ela não ligou nem o microfone. É. Mas tá ali na sala, ali, acompanhando ali a sessão. Meus amigos, vamos direto para a leitura do material do dia. Para a primeira votação, projeto de lei número 21, que dispõe sobre a toponímia das ruas projetadas do bairro Novo Amarante, neste município, São Gonçalo do Amarante. Rua Projetada 1, Rua Francisco Damião Bezerra, Chaveirinho. Rua Projetada 2, Rua Maria Nessi Patrício Ramos Nessi. Rua Projetada 3, Rua José Maurício da Costa, do vereador Raimundo Mendes. E segue, minha presidente, o parecer da Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final, que deu pela continuidade do projeto. Só lembrando que o vereador presidente da comissão, Raimundo Mendes, não participou da elaboração deste parecer, né? Porque o mesmo é autor do projeto. Em discussão, o parecer. Em votação. Aprovado por todos. Em discussão, o projeto de lei. Em votação. Aprovado por todos. Rayuri está só ali na câmera, só olhando. Saudades de Rayuri. Nunca mais. Né? Olha, tá... Projeto de lei número 63. Ali só nos observando ali, que institui no município de São Gonçalo do Amarante a Semana Artea, Arte e Transtorno do Espectro Autista, a ser realizada anualmente no mês de abril, da vereadora Márcia Soares, com parecer já da Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final, que dá pela continuidade do projeto de lei número 63. Projeto de lei número 68 para primeira votação também, que veda a nomeação para cargos em comissão de pessoas que tenham sido condenadas pelas leis federais número 11.340 de 2006 e 13.104 de 2015 no âmbito do município de São Gonçalo do Amarante, que são a lei Maria da Penha e a lei do feminicídio, respectivamente. E o parecer da Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final dá pela continuidade do projeto, só que o vereador, o relator da Comissão, Geraldo Veríssimo, não participou da elaboração porque o mesmo é autor desta matéria e não poderia participar. Para a primeira votação, segue com o parecer. É, Raio, chegando a hora do almoço, né?
Exatamente, Raimundo Mendes. Estamos todos aguardando uma fazenda, um tal de um carneiro que não aparece. Foi só prometido, né, esse almoço. Mas eu tenho certeza que eu irei conhecer. Eu já disse, eu vou dizer pela milésima vez, que eu, todo final de semana eu estou lá. Olha aí, tá vendo? Eu não preciso marcar. Um dia desse, inclusive, eu cobrei, porque a dona Márcia disse que ia mais rápido e não foi. Olha aí, mano. Né? Então, ela disse, eu vou, eu disse, tá certo. Aí, preparei tudo lá, cadê ninguém chegar? Ah, então vamos organizar. Não, vamos organizar, elas não vão mais, vamos organizar e a gente vai. Pois é, só avisar, olha, eu vou esse final de semana, eu vou aquele. Não tem lá. Chegou, a gente recebe todo mundo. Show. Pelo menos um copo com água tem. Muito bem, vereador Raimundo Mendes. Projeto de lei 69, para a primeira votação, que dispõe sobre a aplicação de multas a quem tentar burlar ou fraudar a ordem prioritária estabelecida pela imunização contra o Covid-19. É um projeto de autoria do vereador Nonato Queiroz e o parecer da Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final dá pela continuidade do mesmo. Em discussão, o parecer. Pois vamos. Eu vi o projeto, tá entendendo? Peço a palavra, né, antes. Pois não, meu. E... eu entendo que esse projeto, ele já está vacinando, começando a partir de hoje, de 20 anos. Eu acho que já superou essa, como é que se diz, essa necessidade, porque aquela ânsia, aquela, vamos dizer, a euforia da pessoa em se vacinar com medo, com o sistema todo mundo apavorado, vamos dizer assim. Eu acho que já está hoje voltando à calma, porque depois de 20, aí vem 17, 18, daqui a pouco, se Deus quiser, daqui 3, 4 meses, eu acho que já está todo mundo vacinado. Essa é a perspectiva. Não é mesmo? Se quiser chegar nisso. Mesmo? Oi, pois não, Lula. Não está superado, não, mas ainda tem a segunda. Ainda tem a segunda ainda para muita gente. Não, mas quem tomou a primeira, Nona, a segunda já está reservada. Está reservada. É, já está reservada, isso aí já está. Não, o que eu estou dizendo é que quando o projeto, a gente mesmo votando, seguindo esse trâmite, quando ele vier ser sancionado, aprovado, já está quase no final, na reta da fila, porque hoje já começa os de 20 anos. Mas tudo bem, eu dei pela continuidade do projeto, eu voto a favor. Continua em discussão. Em votação, o parecer. Aprovado por todos. Em discussão, o projeto de lei. Em votação. Aprovado por todos. Acho que é o vereador Edson Valban, sua câmera, acho que é Valban, que está ligado aí a câmera. O microfone, aliás. A câmera de Valban. Acho que é, o vereador Valban, viu? Se estiver nos ouvindo, acho que ele deve ter... Aí esqueceu, tá ligado aí. Alba, desliga seu microfone, Alba. Senão vamos descobrir o que você está falando. Não vá falar mal de ninguém, principalmente dos colegas, viu? Estamos todos ouvindo aqui. Projeto de lei, para a primeira votação, projeto de lei 84, que dispõe sobre a toponímia da Praça do Conjunto Brasil, localizada na Avenida Brasil, de frente à Igreja Assembleia de Deus, Conjunto Brasil, bairro Santo Antônio do Potengi, neste município, São Gonçalo do Amarante. Projeto da vereadora Elaine Dantas, para denominar a Praça de Maria Helena Trajano da Silva. Para a primeira votação e o parecer da Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final dá pela continuidade do mesmo. Pega o parecer.
Projeto de lei número 112, também para a primeira votação, que proíbe o manuseio, a utilização, a queima e a soltura de fogos de estampidos e de artifícios, assim como de quaisquer artefatos pirotécnicos de efeito sonoro ruidoso no município de São Gonçalo do Amarante, da vereadora Rayuri Protásio. Para a primeira votação, e o parecer da Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final dá pela continuidade do projeto de lei número 112. E a vereadora Rayuri não participou da elaboração, porque a mesma é a autora do projeto. Flávio, na dúvida aqui, que eu acho que o meu microfone estava desligado, eu coloco em discussão o parecer do projeto de número 84, que denomina a Praça do Conjunto Brasil de Maria Helena Trajano da Silva. Em votação. Aprovado por todos. Em discussão, o projeto de lei. Em votação. Aprovado por todos. Coloco em discussão o parecer do projeto número 112. Em votação. Aprovado por todos. Em discussão, o projeto de lei. Em votação. Aprovado por todos. Também para a primeira votação, projeto de lei 128, que institui o dia 8 de dezembro como dia municipal do colunista social, da vereadora Márcia Soares. E, minha presidente, segue o parecer da Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final, que dá pela continuidade do projeto de lei número 128. Em discussão, parecer. Em votação. Aprovado por todos. Em discussão, projeto de lei. Em votação. Aprovado por todos. Projeto de lei número 134, para a primeira votação, que institui o Dia Municipal dos Congos de Combate. Projeto de autoria da vereadora Márcia Soares, e o parecer da Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final dá pela continuidade do projeto de lei. Em discussão, parecer. Em votação. Aprovado por todos. Em discussão, o projeto de lei 134. Em votação. Aprovado por todos. Projeto de lei 140 para a primeira votação, que institui o Dia Municipal do Coco do Calemba, da vereadora Márcia Soares, e o parecer da Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final dá pela continuidade do projeto de lei. Em discussão, o parecer. Em votação. Aprovado por todos. Em discussão, o projeto de lei. Em votação. Aprovado por todos. Eu nunca entendo. Deve ser de regimental isso. Porque ele bota na sequência. Os requerimentos, senhora presidente, lidos no início da sessão. Em discussão, os requerimentos. Senhora presidente, eu gostaria já aqui de subscrever o requerimento do vereador Raimundo Mendes, o 828, se me permitir, o 826 de Aninha Siqueira. E só esses dois. Ok, Flávio, em discussão os requerimentos. Valda.
Por ordem. Por ordem. Depois não, Nonato, depois Mayuri. É, eu queria também subscrever o de Carlinho, o 822, o de Aninha Siqueira, 826, o de Geraldo Zariz, 829. É, isso. Ok, Nonato. Mayuri? Minha presidenta, eu queria subscrever o requerimento de autoria. O 823/2021 de Elaine, 828/2021 do vereador Mendes, 830/2021 do vereador Flávio Henrique, 831/2021 de Nazareno Tavares e o 832/2021 de vossa autoria e do 826/2021 da vereadora Minha Siqueira. Muito obrigada. Ok, Rayuri. Continua em discussão os requerimentos. Em votação, os requerimentos. Queria registrar também a solicitação da vereadora Aninha Siqueira, que pediu para se subscrever em todos os requerimentos. Por ordem, presidente. Pois Elaine. Não. Oi, Elaine. Eu quero pedir para me subscrever. Quero me subscrever no 817 de Márcia Soares. Embora. Uruaçu merece, precisa de uma praça, uma mini praça com parque infantil em cima daquela comunidade. Quero me subscrever no Dianinha, que é a creche com tempo integral no bairro Jardins. 828 de Mendes. E 830 do vereador Flávio Henrique. Ok, Elaine. Essa palavra, senhor presidente. Pois não, Mendes. Eu quero pedir aos colegas autorização para subscrever os requerimentos deles, como também as moções. Aproveitando já ter sido aqui, já pedi essa, se permitirem. E todos estão, que quiserem subscrever o mesmo, autorizado. Ok, Mendes, continue em discussão. Em votação, os requerimentos. Minha presidente. Oi, Márcia. Eu gostaria de fazer a subscrição aqui de alguns requerimentos. Tem alguém com o microfone ligado, acho que é o de Nonato. Vou começar aqui. Obrigada, Nonato. Pedindo a Edson Valban, que solicita a construção e alvenaria de um muro com cerca de proteção, onde funciona a unidade básica de Cidade da Rosa do Bairro Jardins, porque realmente é importantíssimo para evitar aqueles assaltos, furtos que acontecem ali. Gostaria de subscrever o requerimento de Aninha Siqueira, que fala da construção de uma creche modelo para o bairro Jardim Petrópolis, né? Conjunto Jardim Petrópolis, lá no bairro Jardins, ali precisa, ele está enorme, fora do normal. Gostaria de subscrever o requerimento 828, meu presidente Mendes, que solicita estudo para viabilizar a construção de um centro POP, centro de referência especializada para pessoas em situação de rua, que eu acho que é um albergue, eu acho que ele pensou que seria um albergue, né? Eu estou entrando com requerimento pedindo uma IUP, que é uma instituição de longa permanência para idosos, mas na minha legislatura passada eu pedi um albergue. Realmente, Natal tem. E se a gente tiver qualquer morador de rua aqui que precisar pernoitar numa noite dessa de chuva, ou ele vai para debaixo de uma marquise de alguém, se esconder debaixo de um pé de pau, mas ele não tem realmente um local aqui para que ele possa pelo menos pernoitar, porque geralmente esses albergues, esses POPs, são construídos com esta finalidade, né? Então, quero parabenizar pelo seu requerimento, dizer que é um sonho nosso ter aqui no município a quarta maior cidade do Rio Grande do Norte e não ter um albergue, não ter um local para dar este mínimo de acolhimento aos moradores de rua, porque nós temos, viu? É só andar que você vê a quantidade. Principalmente nesse período de chuva. Né? Eu gostaria muito de subscrever o requerimento 830 de Flávio Henrique de Oliveira, que fala sobre viabilizar estudos para arcar com a regularização de projetos sociais junto ao cartório. Então, você quer regularizar qualquer projeto social do município, você tem que pagar aí no mínimo R$500 a R$1.000. O projeto não consegue nem se manter, fica aí pigorando, passando o chapéu aqui nos eventos. Imagine pagar um negócio desse. E para que ele possa ter direito às verbas municipais, federais e estaduais, ele tem que estar no mínimo regularizado. Então, um projeto de suma importância e eu gostaria também que ele entrasse em prática, né? Dizia Nazareno Tavares que gostaria de subscrever o requerimento dele, que Nazareno foi lá para
o loteamento onde eu moro. Estou suspeitando que essa é a rua que eu moro, que ele acabou de pedir. Viu? Nazareno Tavares, que pede aqui que a pavimentação da Travessa São João, loteamento São Pedro, lá onde eu moro. Então, estou suspeitando que Nazareno foi lá, pegou o comprovante de residência lá de casa e está pedindo para o prefeito calçar a minha rua, porque eu não aguento mais aquela ruma de lama lá na rua de casa. Então, Nazareno, eu quero lhe agradecer por você ir pedir o calçamento da minha rua, viu? Então, eu fico muito feliz e quero carimbar isso aqui. E no dia eu gritar lá, dizer que foi requerimento carimbado de Nazareno Tavares. Pedi à vereadora Valda Siqueira a subscrição do seu requerimento, que ela pede aqui a Rua Apóstolo São Paulo. Estou suspeitando que é a Rua de Leila, para o saneamento básico aqui no Santa Terezinha, né? Então, são esses requerimentos que eu gostaria de subscrever, minha presidente, na manhã de hoje. Muitíssimo obrigado. Valda, Carlinhos. Pois não, Carlinhos. Valda, Carlinhos. Pode falar, Carlinhos. Gostaria de subscrever o requerimento do Dr. Mendes, 828, o requerimento de Flávio Henrique, 830, e o requerimento de Valda, 832. Ok. Muito obrigado. Ok. Continua em discussão os requerimentos. Em votação. Aprovado por todos. Senhores vereadores, agora as indicações que foram encaminhadas para a única votação. Indicação número 3. Que institui a Política Municipal de Educação Especial na perspectiva da educação inclusiva e o atendimento especializado a estudantes identificados com altas habilidades e superdotação no município de São Gonçalo do Amarante. É a indicação da vereadora Rayuri Protásio e o parecer da Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final dá pela continuidade do projeto sem a participação da vereadora, que é autora do projeto. Indicação número 16 para a única votação. Claro, desculpe, meu microfone estava desligado. Ah. Em discussão, parecer. Em votação, aprovado por todos. Em discussão, a indicação. Em votação, aprovado por todos. Para a única votação, indicação número 16, que dispõe sobre a inclusão do direito de direito dos animais e proteção animal dentre os conteúdos transversais no programa curricular das escolas públicas municipais, da vereadora Rayuri Protásio. Segue o parecer da Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final, que dá pela continuidade da indicação número 16, sem a participação da vereadora Rayuri Protásio, porque a mesma é a autora da matéria. Em discussão, parecer. Em votação, aprovado por todos. Em discussão, a indicação. Em votação, aprovado por todos. Também para a única votação, indicação número 17, que transforma a Fundação Cultural Dona Militana em Secretaria Municipal de Cultura. Oi. É uma indicação de autoria do vereador Flávio Henrique. E o parecer da Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final dá pela continuidade da indicação número 17. Em discussão, parecer. Em votação, aprovado por todos. Em discussão, a indicação. Senhora presidente, de forma muito rápida, só para dizer que esse é um pedido, na verdade, das conferências que houve de cultura aqui na cidade, né? Inclusive, eu tive o prazer de poder organizar, depois da primeira, as duas que teve, foi organizada eu, presidente da Fundação Cultural Dona Militana, e um dos principais pedidos dos artistas e de as grandes discussões na conferência, além dos outros, era que a Fundação fosse transformada em uma Secretaria Municipal de Cultura, pela
pelo poder de decisão política, pela flexibilização dos trabalhos, pela organização do próprio organograma, porque hoje nós temos na Fundação Cultural Dona Militana três cargos: o diretor-presidente, diretor administrativo e o diretor administrativo financeiro e o diretor de projetos e pesquisas. Então, hoje, todas as pessoas que trabalham na Fundação, eles são de uma secretaria à disposição da Fundação Cultural Dona Militana. E a secretaria ela vem organizar este organograma funcional lá da Fundação. Então, é de extrema importância, a gente tem discutido isso já em outros momentos e agora vai a indicação. Espero que o prefeito possa atender não um pedido deste vereador, mas um pedido da classe artística que pediu nas conferências que nós organizamos. Ok, Flávio. Em discussão, o parecer. Em votação, aprovado por todos. Em discussão, a indicação. Em votação, aprovado por todos. Indicação número 22, dispõe sobre a redução da carga horária do servidor público municipal que seja pai ou mãe, tutor, curador ou responsável por pessoa com o transtorno do espectro autista. Essa é a indicação da vereadora Rayuri Protásio e o parecer da Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final dá pela continuidade da indicação número 22. E lembrando que a vereadora Rayuri Protásio não participou da elaboração deste projeto, porque a mesma é autora deste projeto. Em discussão, o parecer. Em votação, aprovado por todos. Em discussão, a indicação. Em votação, aprovado por todos. Indicação número 25, também para a única votação, dispõe sobre a concessão do auxílio moradia a mulheres vítimas de violência doméstica no município São Gonçalo do Amarante. É a indicação da vereadora Rayuri Protásio, que o parecer da Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final dá pela continuidade da indicação número 25. Lembrando mais uma vez que, como é a vereadora Rayuri, é autora do projeto, ela não participou do parecer. Em discussão, o parecer. Em votação, aprovado por todos. Em discussão, a indicação. Em votação, aprovado por todos. Senhora presidente, as moções lidas no início da sessão. Por ordem, presidente. Pois não, Rayuri. Eu queria pedir também para subscrever a moção do vereador Tarcísio Fernandes, autor 791/2021, moção de parabéns de Tereza, também a 793/2021, da moção de pesar de Tarcísio, de Cléa, a sogra do ex-vereador dessa casa, Júnior do Peixe, e do nosso amigo que trabalha aqui conosco na Câmara. E a moção de Edson Valban para o Dia dos Pais, 803/2021. E só, obrigada. Presidente, eu gostaria de assinar junto, subscrever as moções 794, de Maria Tereza Fernandes de Oliveira, que eu quero muito bem, é uma pessoa que inclusive fez mapeamento cultural agora, tem um livro, um novo mapeamento feito por Tereza, que é muito ligado à cultura. Tem um, acho que é o de Mendes que está... Tem alguém com o microfone ligado. E o 795, que é o de Régia, eu acho que é Franciscana e David, eu acho que é o esposo dela, não sei. Mas aí eu vou pedir para subscrever, achando que é o esposo de Régia. E o de 803 de Valban, que é a todos os pais neste dia, né? E gostaria aqui já de dizer, dar os parabéns aqui à Francilene, que é Helena, a gerente lá da Brinquedoteca de Jardim Lola, a Eleônia, que foi dançarina da minha quadrilha, e a Julie Ebert, né? Que é vizinho meu e está aniversariando, e foram as moções minhas do dia de hoje. Ok, Flávio, continue em discussão, as moções por todos, não, Nonato. Eu queria também subscrever no 7,
793, de Cleandro Conde, que é de Tarcísio Fernando. Subscrever aqui o 795 de Régio, que é Francisco Canindé. E subscrever o 804 de Pesa também, de Lenira Salles, de Rota Siqueira. Ok, Nonato, continue a discussão, as moções. Em votação, as moções. Aprovado por todos. Assuntos pessoais. Assuntos pessoais, por ordem, minha presidente. Pois não, Flávio. Nonato, o seu microfone está ligado. Nonato, seu microfone está ligado. Nonato, o microfone está ligado. Pode falar, Flávio. Não, em assuntos pessoais, só para agradecer aqui ao prefeito por ter sancionado uma lei nossa que é denominando o Centro de Pediatria, né, no bairro Santa Terezinha, né, para levar o nome de Maria Gabriela Sátrio do Nascimento, e quero mandar um abraço a toda a família, a Gislene, né, a família toda, e fiquei muito feliz e cobrar agora que seja colocada a placa com o nome da criancinha, né, e eu sei que a gente não queria que fosse assim, mas é uma forma da casa, dos vereadores, que todos votaram aqui a favor, poder homenagear, né, toda essa nossa luta, homenagear essa mãe, tá certo? Então, muito obrigado ao prefeito, é só para poder agradecer realmente ao prefeito de ter sancionado a nossa lei com o nome da criancinha Gabriela. Ok, Flávio, continue em assuntos pessoais. Assuntos pessoais. Pois não, Tarcísio. Pode falar. Em assuntos pessoais, agradecer a Deus, né, pelo dia. E não poderia deixar também de fazer um comentário a respeito da grande festa, a organização aí da 38 anos da feirinha, que foi até comentado aí por alguns vereadores, o Ayuri, o Márcio, o Flávio, a presença da nossa presidente lá quase o tempo todo, muito importante lá no momento, com a Dianinha, Getúlio também compareceu, e foi uma alegria grande esse momento, e até os pessoal esperantes ficaram felizes, porque até que a feira se estendeu mais, né? E com isso, venderam mais produtos nesse sentido. Então, a satisfação grande de ter participado, ter contribuído aí esses 38 anos da nossa feirinha aqui em São Gonçalo. Uma indenização ainda do ex-vereador Telefone Neto, meu irmão, e não pude comparecer por motivos até de saúde mesmo, mas ele gostaria muito de estar presente, mas ficou feliz pela iniciativa aí dos organizadores de Marquinhos, Rodrigo, quem foi o outro mesmo? Zailton. Marquinhos, Rodrigo. Foi muito importante aí. Foi muito importante essa iniciativa, que realmente mexeu um pouco com a feirinha e os feirantes que, ora, visitaram para suas mercadorias. E também poderia deixar também de dizer da participação ontem na live de uma inauguração da rua Antônio Rodrigues, Santo Antônio, no loteamento São Carlos, e aos poucos tá deixando todas as ruas ali pavimentadas. É uma alegria grande ali para aquela comunidade, sempre trazendo esse benefício que, ora, está sendo contemplado, Santo Antônio. Então, a satisfação é essa, é uma gratidão nesse sentido, em nome dos moradores que tanto almejaram aquela pavimentação, e outras que, se Deus quiser, chegarão. Como também a da nossa amiga vereadora, que acabou de entrar o requerimento, nossa amiga Nazarene,
E com certeza, vereadora, vai ser contemplada já, já, se Deus quiser. Então, um forte abraço aí a todos. Um forte abraço aí a todos, presidente. Tenha um bom dia. Obrigada, Tarcísio. Continua em assuntos pessoais. Minha presidente. Pois não, Márcio. Mais uma vez aqui para parabenizar o evento maravilhoso que a gente teve aqui na nossa feira. Tarcísio, fiquei feliz demais quando vi você lá, porque vou usar as palavras do eterno vereador Xanchi Dantas, aonde tiver um vereador, eu me sinto representado. E quando vi você lá na feira, eu me senti representada. Foi uma... Sai na vassoura, viu? É, ó, eu sei disso. Foi uma pena, né? Eu tive um imprevisto, não pude estar presente. É, mas quando Marquinhos nos convidou para contribuir, eu disse, deixa comigo, eu não perguntei nem o que era, eu tinha certeza que não era um evento político, pelo contrário, era ele no desejo de parabenizar os 38 anos da nossa feira. Mais uma vez reforço que eu e a vereadora Valda vai entrar com um requerimento para tornar esta feira um patrimônio histórico do nosso município. Parabenizar pelo bolo lindo, não sei quem fez, mas um bolo maravilhoso. Parabenizar pelo grupo de forró, o Tilinguitim, Tilinguitim, que estava lá muito bom. Parabenizar pelos casais que dançaram, teve até um concurso que eu soube. Quem ganhou foi um casal lá de Coqueiros. Eu acompanhei o vídeo aqui todinho, né? Foi Pretinho, não foi? E o danado para dançar. Agora, uma coisa eu lhe digo, viu, Marquinhos? Se eu tivesse lá, pode ter certeza que eu tinha me torado todinho naquele forró, porque pensa no negócio que eu gosto, né? Eu gosto realmente desses movimentos, porque eu gosto de movimento com gente e com gente simples, que você possa interagir, né? Parabenizar a Vitor de Melo, meu assessor, que estava lá me representando e tomando uma cachaçinha de leve lá, que eu sei, junto com o irmão Alexandre Santos, comendo um picado na feira. Parabenizar os feirantes, né? Então, em nome de Marquinhos e de toda a organização, eu quero deixar aqui meus parabéns. Que festa linda, quando a gente quer, a gente faz. Movimentou a nossa praça, movimentou a nossa feira, movimentou o nosso comércio, porque aquele feirante vendeu mais uma água, uma cervejinha, uma lapada de cana, um picado, um caldo, uma galinha, né? Então, meu pai veio comprar feijão verde e galinha para almoçar e minha mãe ficou em casa escutando no programa, falando da festa. Vitor estava lá e disse, olha, falaram aqui seu nome inúmeras vezes. Então, assim, eu fico muito feliz, né? Sinto muito não ter podido estar presente, mas Tarcísio estava lá me representando e representando toda essa Câmara. Mas eu quero aqui deixar meus parabéns. Que evento lindo! A minha presidente estava lá, então minha presidente também estava lá me representando, né? Porque na hora do picado e da cachaça, ela fez só e correu, né? Agora, se fosse comigo, eu estava lá na hora do picado e da cana, que eu não vou mentir, né? Mas fica aqui muito feliz. Que evento bem organizado, que evento bem trabalhado e simples, viu? Não tinha pompa, não tinha aquela coisa toda, mas tinha o melhor de tudo. O povão, a alegria e a vontade de fazer. Eu acho que os melhores eventos são esses, né? Então, mais uma vez, eu deixo meus parabéns aqui a toda a equipe, em seu nome, Marcos Oliveira. Conte sempre com a vereadora Márcia Soares. Conte com o gabinete cor-de-rosa. E pode ter certeza que, em nome de Jesus, no próximo, a gente vai estar aqui dentro. E o perigo é eu ganhar esse concurso, viu? Quando for rock comer no centro, eu sair campeã nesse concurso, viu? Depois de umas lapadas de cana, tudo melhora. Fica molinho, molinho. Eu senti falta de Tarcísio lá dançando. Então, parabenizar por isso. E como Tarcísio Fernandes falou ontem, a inauguração da rua Antônio Rodrigues, requerimento carimbado da vereadora Márcia Soares. Eu tive um problema familiar, não pude participar da inauguração, mas quero deixar aqui registrado o meu obrigado ao prefeito Paulo Emídio por atender mais um requerimento de nossa autoria. Eu conheço sim aquela rua. Algumas pessoas foram comentar, ah, nunca veio aqui, não conhece, mas eu conheço sim. Eu moro ali em Santo Antônio. Eu conheço a realidade daquela rua e eu andei ali pedindo voto sim e fiz um compromisso. E ver o prefeito atender mais um requerimento de nossa autoria, aprovado por toda essa casa, me deixa feliz ver Tarcísio Fernandes aí, feliz com um requerimento que é de nossa autoria e termina sendo da autoria dele, porque na hora que ele assina, ele também faz parte dessa história. Então eu fico muito feliz. Fico feliz quando eu vejo Nazarene pedindo para a rua da gente. Então eu acho que não importa quem pediu o requerimento, importa que a obra chegou, né? Então eu fico muito satisfeita, realizada, de saber que tive a chance, enquanto parlamentar, de deixar mais uma digital, de deixar mais uma obra para o meu município, de deixar mais um benefício de grande relevância. Então, meu prefeito, muito obrigado. O desmantelo está grande, o senhor detrás de um telefone,
Imagine quando o homem estiver aqui andando com as canelas para cima e para baixo. Então, é mais obra, é mais desenvolvimento, é mais serviço para o nosso município. E quero deixar registrado que quero carimbar muito, muito requerimento ainda, porque a gente tem muito chão para percorrer, tem muitos anos para frente, tem muito trabalho para a gente realizar. Então, fica aqui a minha gratidão e o meu muito obrigado, minha presidente. Obrigada, Márcio. Continue em assuntos pessoais. Como não tem mais ninguém para assuntos pessoais, eu também não poderia deixar de parabenizar aos iniciadores, né, desse grande evento, pela iniciativa, pelo pensamento que deu tudo certo. Isso prova, Marquinhos, que quando o povo quer, ele faz acontecer. E vocês fizeram acontecer. Algo de forma muito simples, mas grandioso para o nosso povo. Então, agradecer a você, a Zailton, a Rodrigo Baleiro e a todos Paulo. Nós. Oi, Mendes. É só para... interrompendo você, peço desculpa, porque, se eu não me engano, o requerimento para a moção de Tereza é em meu nome e no nome de Tarcísio, que na semana passada a gente combinou isso. Pronto, Mendes, a gente acrescenta, viu? Se não tiver certo. E eu também solicitei para subscrever os demais, viu? Certo, certo, a gente registrou. Então, também queria parabenizar a todos, né, por essa iniciativa. Dizer que revivi a minha história, a minha infância, a minha adolescência. Minha mãe foi feirante, né? Como eu disse, não era dela a banca, como dizem, mas vendia para os outros porque ela precisava realmente sustentar 3 filhos. Foi uma grande mulher. E isso preenche o nosso coração de alegria, de satisfação e gratidão ao povo, né? Por permitir que uma mulher tão simples lhe represente hoje, como eu, Márcia Soares, e diversos amigos que estão aqui, né, que de forma muito simples estão aqui para fazer o melhor. Por isso, Márcio, o nosso compromisso ainda é bem maior com o povo, nosso respeito ainda é bem maior, porque sabemos de onde viemos, sabemos para onde vamos e o que queremos para o povo. E o que nós queremos para o nosso povo é tão simples. É um momento desse como vivemos, podemos encontrar diversos amigos. Eu acordei muito cedo, por sinal, né, Marquinhos? Que às vezes eu tomo a medicação, durmo um pouco mais, mas de 7 e pouco eu estava ligando para você para saber se tinha iniciado, porque para mim era um momento de muita alegria, de verdade. Eu queria estar presente ali, porque eu queria reviver tudo que eu vivi desde a minha infância até a minha adolescência e prestar, principalmente, a minha gratidão de forma silenciosa, sem falar, com o meu abraço, de dizer eu estou aqui para nos fortalecer e sermos mais fortes. Todo mundo imaginava que essa feira não passaria, não resistiria, né, o tempo. Uns diziam, vai funcionar um mês, outro um ano, e hoje completamos 38 anos e vamos completar muitos e muitos anos, porque o nosso povo não desiste. O nosso povo é perseverante e é com essa perseverança que queremos conduzir o nosso povo, com a sua perseverança, com a sua ajuda. Então, a todos vocês, o meu sincero agradecimento. Paula. Pois não, Mendes? É só para dizer, você falando aí, eu aqui buscando na minha biblioteca mental, o início desta feira, que era ali ao redor da praça, e a época, eu, por coincidência, a delegacia era lá. E eu fui um dos que quando delegado, tá entendendo? Me lembro que nós fomos parceiro para a organização, para a questão, porque ela funcionava a noite toda. Ela começou logo de 3, 4 horas da manhã, 2 horas da manhã, e já tinha gente que chegava para botar, que a época, as bancas, se eu não me engano, o prefeito no início, era, acho que era Milton. Ou era Milton ou era Ítalo. Não, acho que foi Ítalo. Foi na época de Ítalo. Certo? E nós tivemos essa parceria, porque quando terminava a feira, ficava muita sujeira ali na praça, e os garis vinham depois, tinha dias que os garis não vinham. Logo no início faltou essa organização, e eu lembro bem que a gente lutou muito para que elas crescessem, e cresceu rápido, né, Valdo? Hoje ela está já ali próximo do mercado, né? Saiu dali das ruas, não foi? Já está lá no mercado, a feira, mas a gente sabe que ela saiu para uma, vamos dizer,
uma evolução melhor, para um crescimento maior dela. Muito obrigado. Ok, Mendes. Obrigada. Você vai sempre enriquecer com os nossos pronunciamentos, né? Então, era isso. Deixar minha gratidão a Marquinhos, a todos que estiveram lá. Marquinhos também está pensando em fazer a feira cultural, né? E a gente vai continuar, a gente vai contar com todos, né, Marquinhos? Se Deus quiser, vamos movimentar o nosso centro, o nosso comércio. E são com essas coisas simples que nós vamos conseguir crescer. Eu acredito muito no simples. Eu acredito que o pequeno se torna grande. Eu acho que é por essa linha que devemos seguir. E é essa linha que eu sigo. Também não poderia deixar de parabenizar hoje, né? Tem diversos aniversariantes, graças a Deus, comemorar a vida é poder dizer a Deus, eu estou vivo, Senhor, estou sobrevivendo a toda essa pandemia e estou aqui, né? Ao meu genro Jackson, foi um presente de Deus em nossas vidas. Deus sabe tudo que vivenciamos, da nossa dor e do nosso sofrimento. E ele chegou para preencher essa alegria em nossas vidas, na vida da minha filha. Eu sou muito grata pela sua vida. A nossa amiga Hilda, Vilminha, lá do Mutirão, que já eu vou estar lá com elas, comendo aquela feijoada, se Deus quiser. Que Deus abençoe vocês grandemente. Também uma grande lutadora, nossa amiga Ana, filha de Xuca. Quem não conhece Xuca, né? De Guanduba. Também um grande feirante, um grande amigo. Quero deixar aqui os meus parabéns e o meu abraço de felicidades. Também completando na semana, minha chefe de gabinete, mas minha amiga pessoal, de coração, uma irmã, Cláudia, e seu filho, João Adriano, que eu também tenho como filho. Que Deus vos abençoe grandemente. Dona Teté, João Marreiro, quem não conhece, né, Tinho? Da nossa terra querida, amada Guanduba. Uma mulher quem devo grandes favores, que cuidou muito de nós, dos meus irmãos, na infância. Que Deus abençoe grandemente. A minha irmã Suerda, que também completou no dia 8. Que Deus te abençoe, te livre de todo o mal e te faça muito feliz. Meu amigo Washington, né, filho de Ana Marli. Quem não conhece Ana Marli, Jacaré Mirim, né? Quem não conhece a fazenda de Ana Marli, um forte abraço. E vou terminar de uma forma triste, mas dizendo que a vida continua e a gente precisa sobreviver. É a família de Dona Helenira, de seus filhos, que é uma família grande. Uma mulher guerreira. Quem conhece a história de Dona Helenira sabe como ela teve que sobreviver para criar os seus filhos. Para a mulher que eu tiro o chapéu, mas que criou os seus filhos e que hoje está com Deus. E que Deus conforte o coração de cada um de vocês. Essa dor que nós sentimos quando perdemos uma mãe, ela é irreparável. Mas Deus, ele nos fortalece para que a gente continue vivendo. Então, a todos vocês, o nosso agradecimento por estarmos aqui conosco. Deixar um forte abraço, que Deus nos abençoe. Encerra a sessão marcando a próxima para dia 12, no mesmo horário regimental.